A bateria é meu amigo Rodrigo Tuna. Fala aí, tudo bem? Seguinte, hoje a gente vai falar sobre o shuffle. O shuffle tem uma... tem um lance muito curioso, né? Que, por exemplo, como os brasileiros sempre criticam, falam assim, pô, quando tem algum estrangeiro tocando samba e falam, pô, tem gringo no samba e tal, que o cara não tem o sotaque, não tem aquela vivência. E às vezes tem um batera extraordinário, que toca muito, super virtuoso, só que vai fazer um samba e não fica tão legal. E o blues, o shuffle texano, assim, de raiz mesmo, acontece muito isso, sabe? Os norte-americanos são bem preconceituosos com os restos dos bateristas do mundo quando vão tocar esse som. Porque aparentemente é um som simples. Todo songbook de batera que a gente vai pegar para iniciante tem o blues. Então, aparentemente, era um ritmo simples, só que tem várias peculiaridades que o tornam bem rico. Então, é um lance assim, é simples, mas não é fácil. Então, eu acho bacana a gente dar atenção. A galera que gosta e pretende trabalhar nesse gênero, é legal dar uma atenção especial. Eu tive um contato com um guitarrista de blues, que é um angolano, mas radicado no Brasil, que chama Nuno Mindeles. E bastante do meu conhecimento nesse ritmo eu devo a ele, que ele me mandava várias músicas bem antigas, do início mesmo, e algumas coisas que já um pouco mais atuais. Ou seja, ele me deixou com um arsenal bem rico, assim, de várias vertentes desse ritmo. Um exemplo bem bacana é o Double Trouble, que é a banda do Steel Ray Vaughan. Essa banda, realmente, eles tocam o shuffle bem raiz mesmo, e é um exemplo bacana para você que está interessado em pesquisar. Vamos lá, a gente vai fazer uma levada para vocês entenderem um pouco. Valeu! Vou passar a levada básica do shuffle texano, que é isso aqui, ó. O bumbo fica constante. Que é simultânea com a caixa, e o que vai variar mesmo é o acento, né? E você vai jogar o seu pé esquerdo junto com esse acento da caixa e do hi-hat também, né? No caso, o ride ou o hi-hat. Até a próxima, obrigado.